Você que tem atitude, se coloca de pé nessa noite. Aleluia, Jesus. Você que tem atitude, vamos adorar o Senhor nessa noite. Aleluia. Com as palmas pro Senhor. Nosso compromisso é com Deus, a nossa alegria é viver a verdade. O nosso objetivo é pregar a palavra, mostrando para todos a realidade. Nós temos a unção de Deus, nós temos toda a liberdade. Deus quer ver essa geração vivendo em santidade. Com Cristo you.